vídeo de hoje é sobre lasanha. Nossa, Diego, tanta coisa interessante pra falar e mais importante do que isso no mundo atual. Pois é, aconteceu algo muito interessante na semana passada. Eu fiz um post no Facebook, no meio do ensaio, assim, um post de E aí, um post muito simples, porque na noite passada eu tinha comido com a minha mãe uma lasanha, e eu falei assim, caramba, que bom que eu pedi pra você fazer sem presunto, porque é nojento. Aí ela falou assim, Diego, a lasanha vai com presunto? Aí eu fiquei em choque, resolvi compartilhar com os meus colegas no Facebook, no meu Facebook privado, e falei assim, gente, na lasanha ideal de vocês, vai presunto? Ponto. Eu fui inundado por 135 comentários, recebi um comunicado de que foi meu post mais comentado da história do meu Facebook. Tendo isso em vista, eu resolvi fazer um react e anotei os melhores comentários que vocês fizeram, meus amigos, no meu Facebook privado. E eu resolvi dividir um pouco com vocês, porque é um melhor que o outro. Eu peguei assim a nata dos comentários. Então, vamos lá. A parte mais interessante desse vídeo é que eu fiz isso. Eu anotei os comentários numa folha de papel, porque eu aparentemente nasci em 1922. Bom, vamos lá. 235 comentários. Rodrigo Mineirão falou. Sim. Ele foi o primeiro. Sim. Queijo, carne moída e queijo ralado. Quanto mais, melhor. Beleza. Aí a Tuane comentou embaixo assim, ó. Nunca. Categórica. Aí viu o Guilherme Leal embaixo assim, ainda falou, tô com vocês. Tuane segue ativista e mandou, somos tímidos, mas somos muito. Profundo. Celo Carvalho diz, presunto, tô fora, pega o meu molho branco e vou embora. Que faz uma alusão linda, aquela música da Tati Quebra Barraco, acabou com aqui e você vai embora. Boca que tu vai embora, embora, embora. Boca... Gustavo Fló disse, não. Vai catupiry, eu concordo muito com o Gustavo Fló, porque eu amo catupiry e acho que catupiry ficaria bom até em brigadeiro branco. Aí a Michelle Camarage não gostou, comentou que não curtiu. Aí veio o Gustavo Fló e disse, sai, é a minha lasanha. A Michelle respondeu, tá. Cidália Castro diz, lasanha ideal pra mim é inexistente. Eu não gosto de lasanha. Aí Charles Dalla comenta embaixo assim, sério? Isso não existe, Cidália, pior que existe. Acho muito bom. Aí tem um meio... Vieram algumas receitas veganas, assim, algumas pessoas que não gostam de carne, aí falam que pode substituir. Exemplo, a Erika Schuster, que me sugeriu, por exemplo, uma massa de pupunha recheada com abobrinha e berinjela. A diferença dessas receitas veganas é que, sem ser a com pupunha, eu desço ali na MPM, pego e em 6 minutos ela tá pronta. A de pupunha leva um pouco mais de tempo, mas eu, obrigado, Erika, eu vou experimentar. Ela colocou até uma roupa aqui embaixo que fez um merchan bacana, já estamos divulgando nesse vídeo. Aí o que acontece? A Valesca Zamboni, que é uma amiga minha, que é casada com o Marcelo Várzea, mandou assim, ó, não! Marcelo Várzea, o marido dela, comentou embaixo, sim! Aí eu mandei assim, ah, vocês, eu mandei um coraçãozinho fofo pra demonstrar que mesmo com as suas diferenças, um casal pode se amar. Aí eu coloquei embaixo assim, e Malau? Malau é a filha do casal. Aí o Várzea mandou assim, acho que sim. Aí veio o Thiago Machado, que é o meu melhor amigo, que não tem nada a ver com essa estrutura familiar, e comenta assim, você não sabe de nada. Tá explicado porque a minha amizade com o Thiago. Rodrigo Nogueira, meu amigo que tá morando em Nova York, diz, lasanha sem presunto, sexo sem prazer. Aí esse comentário é sensacional, porque o Salvador Axel Torrisi, que fez a Angel no Ranch da Itália, que a gente se conversa, mandou assim, no! E várias carinhas bravas, assim. Ele é italiano, gente, eu acho que o Axel, tipo, rolou o post. A gente podia parar por aqui, mas é que ainda tem coisa legal. Aí logo depois, o Thiago Machado prova como ele é meu melhor amigo, comentando uma parada como essa, assim, ó. Claro que vai, se pá, até umas mortadela tá valendo. Isso sim. Porque assim, se você vai pra esse lugar, assim, meu, então bora, coloca a mortadela, parma, que alguém comentou também, o Igor, a Manajás comentou assim, ah, põe, pá, põe! Aí eu vou terminar esse vídeo com um comentário da minha mãe. Minha mãe começa com, você é triste. Pronto, já fez uma análise da minha vida, assim, psicológica. Aí depois vem, a lasanha tradicional vai presunto. Mentira, porque Salvador disse no comentário dele, ele é italiano, que não vai presunto, ainda fez muita carinha brava, então você tá errado mais uma vez. Aí comenta embaixo assim, mas cada um faz como gosta, Diego. Ou inventa, como eu. Ou seja, mas... De nada. Sim. Sua análise sobre a lasanha.
Gente, esse vídeo foi muito, muito rapidinho, assim, muito tranquilinho, porque eu fiquei impressionado com como os temas tranquilos e leves também podem ser divertidos e causar aí um tempo bacana de divertimento. Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar as notificações para saber quando tem vídeo novo e talvez mais profundo do que esse. E é isso, comenta, me fala aí suas alternativas de lasanha, porque lasanha realmente é um prato que faz, né, unir as pessoas. Tendo em vista aí esse post maravilhoso. Um beijo. Até a próxima.